La bonne litochka de Sébastien. Às vezes pisam a linha, não podem pisar, acho. Que vai ser equilibrado. Vai. Eu acho que sim. Para filmar dá mais jeito. Já defende bem. Guys, be careful. Where you should be,
mais equilibrado agora, mas ainda não conseguimos rematar nenhuma vez. Mas queres trabalhar com a terceira, eu faço foto. A very good goalkeeper. Yes, very good. Very good. Defense. Apanhei também. Consegui apanhar muito bem. Tu queres com a tira? Apanhaste aquela tira da tira? Apanhei. E apanhei este bonito estrago também. Okay.
Sim. Não, mas estão a levar golos toscos. O, já este gol também foi tosco. Sim, a outra equipa era boa. Mas fica era bom. Thank you.
tirar a bola todo para baixo. Estou a fazer o aquecimento também. É o aquecimento. Acho que já começa amanhã. Ela está a fazer os playoffs. Quer dizer que vamos gravar mais à tarde. Concordo. Agora já faço ao contrário, eu aperto no gajo e quando o gajo está alto. Depois com a experiência, o contrato vai. Há bocado estava a fazer ao contrário, eu abria para mostrar a posição deles, mas agora faço ao contrário, abro um bocadinho para apanhar todos. Depois vais abrir. Exato. Yeah. Dá jeito aqui, punho. Ah,
aquele punho baratinho, não é preciso o caro, o baratinho. Aquele custa para aí 10 ou 30 euros. Ou... Para onde está a gente filmar ao ombro, como estás? Mas assim, dá. Dá, mas para fazer, por exemplo, estamos a fazer um bocadinho geral. É que tu mexes assim, estás a ver? Basicamente fazias um shot, só tinha conseguido. Só eu sei. Basicamente só fazia isto. Escuso estar a bater nos tripés. A não ser que estivesse lá mais em cima, ou mais atrás, já não bate tanto no tripé. Caramba, não é? Penalty. Defendeu, grande defesa. Great goalkeeper. Defendeu, mas e agarrou. Tem que ver na repetição, não via falta. Parece-me bem. Eu acho que sim, acho que agora consigo acompanhar mais com o zoom. Agora vais-te habituar, meu. Há bocado estava a fechar menos, e há bocado também tinha as cabeças das pessoas à frente, e agora sinto-me mais confortável. É.
Estás a ver? Então aqui fica mesmo bem. Amanhã ficas com essa marca. Aliás, ficas já hoje com essa marca. Cá amanhã vamos estar desencontrados. Vai-se aqui para o lado. É, eu acho que é Fortinhas e é na Torre. E na Torre. É. Já convidou-te para este lado. Faltava aqui um golinho, não é? Faltava aqui um golo. Gol! I want to. It's approved. Bora lá, putz, marca lá um golinho. Aguanta!
ia à bola já. Vê se marcava um golo. Aqui é qualquer coisa. Isso eu concordo sempre consigo. Não convém andar com fomes. Vai lá, vai lá! Mas tu vês com o golo no gelo. Não percebi. Mas tu vês. Não, foi só no, na sexta.